Senhor nosso Deus,
que no mistério de Pentecostes confiaste santificais a Igreja, dispersa entre todos os povos e nações. Derramai sobre a terra os dons do Espírito Santo, de modo que também hoje se renovem nos corações dos fiéis os prodígios realizados nos primórdios da pregação do Evangelho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Quando chegou o dia de Pentecostes, os apóstolos estavam todos reunidos no mesmo lugar. Subitamente, fez-se ouvir, vindo do céu, um rumor semelhante à porta rajada de vento, que encheu toda a casa onde se encontrava. Viram então aparecer uma espécie de língua de fogo que se iam dividindo e poisou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas, conforme o Espírito lhes concedia que se exprimissem. Residiam em Jerusalém os judeus piedosos, procedentes de todas as nações que há debaixo do céu. Ao ouvir aquele ruído, a multidão reuniu-se e ficou muito admirada, pois cada qual os ouvia falar na sua própria língua. Atónitos e maravilhados diziam: não são todos galileus que estão a falar? Então, como é que nos ouve cada um de nós falar na sua própria língua? Partos, medos, elamitas, habitantes da Mesopotâmia, da Judeia e da Capadócia, do Ponto e da Ásia, da Frígia e da Panfília, do Egito e das regiões da Lívia, vizinha de Cirene, colonos de Roma, tanto judeus como prosélitos, cretenses e árabes, ouvimos proclamar nas nossas línguas as maravilhas de Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Oh.
dar-lhes o alimento e eles o recolhem. Abris a mão e enchem-se de pão. Estais sob o domínio da carne, mas do Espírito, se é verdade que o Espírito de Deus habita em vós. Mas se alguém não tem o Espírito de Cristo, não lhe pertence. Se Cristo está em vós, embora o vosso corpo seja mortal por causa do pecado, o Espírito permanece vivo por causa da justiça. E se o Espírito daquele que ressuscitou Jesus dentre os mortos habita em vós, ele que ressuscitou Cristo Jesus dentre os mortos também dará vida aos vossos corpos mortais, o seu Espírito que habita em vós. Assim, irmãos, já não somos devedores da carne para vivermos segundo a carne. Se viverdes segundo a carne, morrereis. Mas se o Espírito fizeres mover as obras da carne, vivereis. Porque todos os que são conduzidos pelo Espírito de Deus são filhos de Deus. Vós não recebestes um Espírito de escravidão para recair no temor, mas um Espírito de adoção filial, pela qual exclamamos: Abba, Pai. O próprio Espírito Santo dá testemunho, em união com o nosso Espírito, de que somos filhos de Deus. Se somos filhos, também somos herdeiros. Herdeiros de Deus e herdeiros com Cristo. Se sofrermos com Ele, também com Ele seremos glorificados. Palavra do Senhor.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: se me amardes, guardareis os meus mandamentos. E eu pedirei ao Pai que vos dará outro paráclito, para estar sempre convosco. Quem me ama, guardará a minha palavra, e meu Pai o amará. Nós viremos a Ele e faremos nele a nossa morada. Quem não ama, não guarda a minha palavra. Ora, a palavra que eu vis não é minha, mas do Pai que me enviou. Disse-vos estas coisas, estando ainda convosco. Mas o Paráclito, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos recordará tudo o que eu vos disse. Palavra da salvação. Glória a vós, Almeida, caríssimos peregrinos, irmãos e irmãs todos, permitam que destaque a presença de tantos jovens e adolescentes ao longo da peregrinação e, de modo especial, dos nossos seminaristas maiores. Partimos de Cristo para voltarmos a Cristo. Sexta-feira à noite acolhemos a imagem da Senhora do Sameiro na nossa cidade, acolhendo-a na sua própria casa, a Sé Primacial de Braga, onde é invocada como Santa Maria de Braga. Ela tem milhares de títulos, porque é mãe, porque é companheira de viagem, porque é habitada pelo mistério da Santíssima Trindade, como o texto do Evangelho também nos recorda, que quem ama a Deus acolhe a sua palavra e acolhe a inteireza deste mistério. É a Senhora a Imaculada Conceição, venerada aqui neste lugar sagrado, neste monte emblemático do Sameiro, e por isso a Senhora do Sameiro. Saímos da Sé Catedral até aqui ao alto do Sameiro, na companhia da Mãe. Ela que é coroada com o Espírito Santo. Em cima da sua coroa vemos uma pomba que, como no Cântico dos Cânticos, representa o sinal do amor, do acolhimento, do ver e do ouvir, estas faculdades essenciais na peregrinação. Mas todos os sentidos são importantes. Peregrinar a pé, como fizemos, é peregrinar com o corpo todo, com todos os sentidos. E é, sobretudo, escutar. Escutar a Deus, escutar os outros, escutar o próprio coração, escutar a natureza, a criação, escutar as ruas da cidade, as casas, os lugares onde habitamos,
o nosso quotidiano e subirmos juntos, percorrermos este itinerário de vida com Cristo. A vida toda é um caminho, é uma peregrinação. A grande diferença é se é com Cristo ou é sem Ele. Se é juntos ou sozinhos, ou cada um com os seus interesses, ou então convergentes para o bem comum, como esta peregrinação nos faz sentir. E aqui estamos unidos a toda a Arquidiocese, neste sentido que se quer dar a este primeiro domingo de junho, como peregrinação arquidiocesana de Braga, e que hoje, nesta feliz coincidência da solenidade do Pentecostes, estar aqui e também dentro do dinamismo do processo sinodal, e que no próximo dia 14 de junho realizaremos a Assembleia Diocesana. Mas já no Conselho Pastoral Arquidiocesano foi dito que dos grupos sinodais algo foi dito, que há uma dívida de escuta na nossa Igreja. E as peregrinações são momentos de escuta. Realizam-se tantas na nossa Arquidiocese, já que participei em algumas, mas todas elas, de certa maneira, e depois de ter feito esta peregrinação, têm aqui a sua matriz, na peregrinação do Sameio. E a presença do Seminário Maior faz com que assim seja, porque esta peregrinação é como que uma escola do seguimento de Cristo com Maria. Na oração, no canto, no silêncio, na escuta, para que possamos ser verdadeira e autenticamente uma Igreja sinodal samaritana. E impressiona como, ao passar da imagem da Senhora, há tantos gestos de veneração, de emoção, tantas lágrimas, algumas até mais emocionadas, como sentimos ao longo do percurso, e tantos outros gestos que nascem do amor que ela nos tem e que nós procuramos corresponder. Alguém logo no início da peregrinação dizia que queria ir muito junto da imagem da Senhora do Sameio, mas alguém que ao seu lado lhe respondeu: mas isso pode não ser possível, porque são tantas as pessoas querem ir junto da imagem, que não pode ser, porque é longa a peregrinação, são centenas e centenas de pessoas. E alguém terá também dito: mas o importante não é ir junto da imagem, o importante é sentir que ela vai ao seu lado e que ela até está no seu coração. Porque esta imagem não é uma estátua de madeira apenas, por mais bela que seja, é muito mais do que isso. Remete-nos para algo invisível e algo imaterial. É isso que significam também as pinturas, as imagens, as esculturas, a arte, a espiritualidade na Igreja, como os sacramentos. São sinais sensíveis que nos remetem para o mistério. O mistério não é nada de enigma, nem nada que não se possa revelar, porque já está revelado inteiramente em Jesus Cristo. Mas é algo que nós ainda não conseguimos ver plenamente. Vamos vendo aproximadamente, e precisamos de muitos ritos, de muitas peregrinações, de muitas celebrações, de muitos Pentecostes, de muitas Páscoas, de muitas Quaresmas, de muitos Adventos e Natais, para sentirmos que somos este povo pascal, um povo que peregrina, mas peregrinos na esperança de algo que já temos e ainda não completamente, mas que a Senhora nos aponta sempre para mais além, para termos a capacidade
de termos os pés bem assentes na terra, mas olharmos sempre para o alto e para a frente. Ainda que seja longa a caminhada, ainda que sintamos a fadiga do caminho, o cansaço e às vezes até o desalento ou porventura até a desilusão, mas devemos ser firmes na fé, alegres na esperança, generosos na caridade, e que a nossa devoção, a veneração, que é tanta na nossa arquidiocese, basta pensarmos nos santuários, nas festas, nas peregrinações, nas nossas paróquias e comunidades, na nossa família, nos nossos grupos e movimentos, nos nossos lugares de pertença, nas nossas paróquias e comunidades, para sentirmos esta presença materna. Mas não basta estar com Maria, é preciso ser como Maria e termos a coragem e a confiança de evangelizarmos como ela. Mas para isso é preciso sermos habitados do Espírito Santo, habitados da Trindade, recordando permanentemente o nosso batismo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e as oportunidades que temos de o renovar no sacramento da reconciliação, na participação da Eucaristia no domingo e em outras ocasiões, e em momentos mais solenes e festivos, como estamos a fazer aqui e agora. Depende de cada um de nós, depende de todos nós, de prosseguirmos nesta alegria da esperança, nesta certeza de que Ele está connosco e de que ela é para nós a companheira de viagem. Mas para isso teremos sempre, antes de mais, de sermos capazes de escutar o Espírito Santo, até antes de nos escutarmos uns aos outros, e escutar o grito dos que sofrem, dos que precisam de ajuda, e alguns, se calhar, sem poderem gritar, mas que esperam o nosso olhar atento, o nosso ouvido do coração. Há uma oração que é atribuída a São Tomás de Aquino e que ontem, com os dirigentes dos movimentos e grupos eclesiais da nossa arquidiocese, já partilhamos nas primeiras vésperas do nosso encontro. E São Tomás rezava assim: ó Divino Espírito Santo, amor do Pai e do Filho, inspirai-me sempre o que devo pensar, o que devo dizer, como o devo dizer, o que devo calar, o que devo escrever, como devo agir, o que devo fazer para obter a vossa glória, o bem das almas e a minha própria santificação. Que a nossa vinda aqui hoje, a nossa presença neste lugar tão significativo e deste peregrinar tão extraordinário que acontece agora também com a alegria do reencontro depois de 2 anos nesta travessia dolorosa da pandemia, que daqui, ao contemplarmos a nossa cidade, ou a nossa paróquia, a nossa casa, o nosso lugar do quotidiano, possamos descer mais motivados espiritualmente e mais convictos na nossa adesão a Jesus Cristo e à sua Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. E tal como fazemos neste processo sinodal em que nos encontramos e queremos certamente prosseguir muito para lá desta Assembleia Diocesana que recolhe tudo aquilo que na nossa Arquidiocese significa este processo sinodal,
que a sinodalidade seja para nós um estilo de vida nas nossas comunidades, nas nossas paróquias, nos nossos arcibestados, em toda a nossa arquidiocese. E dizia, tal como somos convidados a rezar em cada um desses momentos, também aqui e agora, renovemos junto da Senhora do Sameiro essa mesma atitude, para que não sejam só palavras, não sejam só atos exteriores, mas que toque o mais íntimo do nosso coração e cada um de nós se disponha a ser discípulo missionário. E todos a convergir para o essencial, que é Jesus Cristo. É para isso que ela nos conduz, foi para isso que aconteceu o Pentecostes. E nós hoje, 50 dias de celebração do mistério pascal, na plenitude deste mistério, sintamos que é para toda a vida, mas para isso é preciso renová-lo todos os dias. E de modo especial ao domingo, mas sentindo-nos que somos todos importantes, mas também convencidos de que ninguém é imprescindível, porque imprescindível só Deus, só o Espírito Santo que age em nós, mas todos importantes, e mesmo todos os que estamos aqui somos poucos para contagiarmos a alegria do Evangelho. E todos aqueles que nas nossas 552 paróquias, nos 14 arcibestados, nas várias comunidades de vida consagrada, nos grupos, nos movimentos, em todas as realidades eclesiais, nas 230 IPSS, nas 1130 irmandades e confrarias, nos milhares de ministros da catequese, da liturgia, da caridade, nos sintamos cada vez mais a mesma e única Igreja. E sejamos testemunhas credíveis do Evangelho, daquele mesmo que a Senhora é modelo inigualável, mas companhia de viagem, para que possamos sempre prosseguir peregrinos da esperança e na esperança. Eis-nos aqui diante de vós, Espírito Santo, eis-nos aqui reunidos em vosso nome, só a vós temos por guia. Vinde a nós, ficai connosco, e dignai-vos habitar em nossos corações. Ensinai-nos o rumo a seguir e como caminhar juntos até à meta. Nós somos débeis e pecadores. Não permitais que sejamos causadores da desordem, que a ignorância não nos desvie do caminho, nem as simpatias humanas ou o preconceito que nos tornem parciais, que sejamos um em vós, caminhando juntos para a vida eterna, sem jamais nos afastarmos da verdade e da justiça. Nós vos pedimos, a vós que agis sempre em toda a parte, em comunhão com o Pai e o Filho, pelos séculos dos séculos, que a Senhora do Sameiro nos ensine constantemente a esperança para o aqui e agora e por toda a eternidade. Mas a alegria da nossa fé, creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio só, Senhor Jesus Cristo, que o unigénito de Deus, nascido da área de todos os séculos, Deus de Deus, luz de luz, Deus verdadeiro e Deus verdadeiro, já não criado com substancial forma, por ele todas as coisas foram feitas, por nós homens, a nossa salvação dos seus céus. Amém.
irmãos e irmãs caríssimos, neste dia santíssimo em que se conclui a celebração do tempo pascal, peçamos a Deus, nosso Pai, que envie o Espírito Santo sobre a Igreja para confirmar a sua renovação pascal, dizendo com alegria: ouvi, Senhor, o vosso povo. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Pela Santa Igreja de Deus, para cheio dos dons do Espírito Santo, seja reunida e confirmada na unidade. Oremos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Pelo Papa Francisco, pelo nosso arcebispo José, seu presbitério e diácono, para que Deus lhes conceda em abundância o espírito de sabedoria e de santidade. Oremos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Pelos governantes, nestes tempos que são ainda de pandemia e de guerra, para que saibam ver nas diferenças culturais e de pensamento uma fonte de enriquecimento, cultivando a estima recíproca, a partilha dos dons, o diálogo sincero, como armas da verdadeira paz. Oremos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Pelos jovens que celebram o sacramento da confirmação, para que o Espírito Santo os ajude a permanecer unidos a Cristo e possam viver e anunciar a nossa novidade no Evangelho, oremos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Pelas nossas famílias, para que se tornem lugares de comunhão na diversidade, cenáculos da alegria e da harmonia do amor, oremos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Pelo povo de Deus aqui reunido e pelos fiéis da nossa arquidiocese, para que o Espírito nos faça crescer na caridade, oremos. Ouvi, Senhor, o vosso povo. Enviais aos corações dos vossos fiéis o Espírito Santo que fizestes descer sobre a Igreja na manhã do Pentecostes. Tornai-nos testemunhas do Evangelho para proclamarmos aqui e em toda a parte as maravilhas que realizastes pelos homens e mulheres, por Cristo nosso Senhor. Thank you.
sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei-nos, Senhor, que o Espírito Santo, segundo a promessa do vosso Filho, nos revele plenamente o mistério deste sacrifício e nos faça conhecer toda a verdade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever. Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, a nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Hoje, manifestastes a plenitude do mistério pascal e sobre os filhos de adoção, unidos em comunhão admirável ao vosso Filho Unigénito, derramastes o Espírito Santo, que no princípio da Igreja nascente revelou o conhecimento de Deus a todos os povos da terra e uniu a diversidade das línguas na profissão de uma só fé. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e com os anjos e todos os coros celestes proclamam a vossa glória cantando numa só voz. Santificais todas as coisas por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de reunir para vós um povo que de um extremo ao outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o Dia Santíssimo em que nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho Unigénito, com o Espírito Santo, se manifestou aos apóstolos em numerosas línguas de fogo, humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, vos bendisse, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, vos bendisse e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja, vede nela a vítima que nos reconciliou convosco, e fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna, em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, Senhora do Salgueiro, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício da reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na Terra. Com o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso arcebispo José Cordeiro, seu Bispo Auxiliar, Nuno, todos os bispos e ministros sagrados e todo o povo por vós redimido. Atendei benignamente às preces desta família que vos dignastes reunir na vossa presença e reconduzi a vós, Pai de Misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos, particularmente todos aqueles que foram e são benfeitores deste santuário de Nossa Senhora do Sameiro, e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos para vivermos com eles eternamente na vossa glória. Por Jesus Cristo, por Nosso Senhor Jesus Cristo, por Ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja.
e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco.
concedeis com abundância à vossa Igreja os dons sagrados. Conservai nela a graça que lhe destes, para que floresça sempre em nós o dom do Espírito Santo e o alimento espiritual que recebemos nos faça progredir no caminho da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos a graça de venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Bendita és vós, Mãe de Deus, Maria Santíssima,
bendita a sua santa e imaculada Conceição, bendita a sua gloriosa Assunção, bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe, bendito o nome de seu castíssimo esposo, bendito Deus, os seus anjos e os seus santos. Descarregue sobre vós as bênçãos do céu, de Deus Pai, Filho e Espírito Santo, e da nossa querida Mãe, da Senhora da Santa Igreja.